Dinossauro. Galera, sim, estamos aqui para mais um vídeo de Chance Feeding Goldfish. Galera, peço logo deixe o seu like para mostrar que vocês gostam de Feeding Goldfish e se inscrevam no nosso canal para dar uma forcinha. Galera, é isso que com muito orgulho e alegria que lhes apresento a gameplay com a rainha dos mares. Sim, galera, este estamos com a orca. Eu dou o título dela pra de rainha dos oceanos e do... Ó, galera, saibam, pra quem nunca entrou nesse canal, eu vou explicar porque eu falei que eu tô jogando com a rainha dos oceanos, galera. Eu considero o... Mosasauro, não. Tubarão branco, o rei dos oceanos e a... Moby Dick não, cara. O tubarão branco é o rei dos oceanos e a orca pra mim é a rainha dos oceanos, entendeu? Então eu tô falando que a gente vai trazer a gameplay da rainha dos oceanos, né? Que eu considero ela a rainha dos oceanos. Por isso eu falei isso. Vamos caçar esses tubarão baleia, estão fresquinhos para serem comidos. Nham, nham, delicious, galera. Ela é hiper apetitosa e ela... é bem grande, né? Algo ótimo pra gente poder ficar farmando, porque, galera, eu já expliquei isso num vídeo anterior, se eu não me engano. Mas se eu não expliquei, ou se não, vocês não viram, vou falar. Galera, se você for um bicho grande, tipo uma orca, você é ideal você ficar farmando tubarões boca de sacola. Boca de sacola não é bem isso, né? Que é um apelido que... ela tem, mas o tubarão baleia, galera, é bom ficar farmando eles, porque eles não são fortes, galera. O bom delas é sugar, porque eles são grandes, e bichos grandes conseguem comer sem mastigar bichos pequenos, isso dá uma vantagem enorme. Porém, se ela for ter que enfrentar outros bichos grandes, ela não dá muito dano, então você consegue eliminar ela tranquilo. Ó, oh, como vocês estão vendo, eu tô eliminando ela tranquilo. Mas, galera, é o seguinte. Se você for pequeno, tipo uma painha, um bibus, sabe? Bibus é o nome do peixe, tá? Eu não recomendo, não. Porque ela vai te comer sem mastigar e sem esforço. Porque ela é grande demais perto de você. Então, ela vai te comer sem mastigar. Vai te sugar. Como é conhecido, eu chamo ela de tubarão aspirador de pó, porque a boca dela suga tudo, como se fosse um aspirador de pó. Aí eu dei esse título pro nosso amigo tubarão baleia, tubarão aspirador de pó, incrível. Galera, lembrando, eu já enfrentei o mosasauro e o megalodon. Quando eu enfrentei o mosasauro foi o vídeo com a barata aquática, o Megalograptus. E como eu batalhei contra o Megalodon foi com o Breworg, né? O famoso Dankylosteus. Agora eu tô tentando. Eu tô pensando, galera, em peitar Moby Dick quando eu ficar forte, né? Quando eu crescer um pouco mais. Eu ainda acho que eu não estou preparado, galera. É que eu tô com muito medo de arriscar, porque ela é um dos bosses mais fortes que tem. Se eu não me engano, tá, galera? Que eu acho que ela é mais forte do que o mosasauro. Eu acho, tá? Ó, eu acho o seguinte. A Moby Dick é mais forte. Em segundo lugar vem o mosasauro. Em terceiro vem o megalodon. Apesar do megalodon ser mais agressivo do que os dois. Ok. Destruir o nosso amigo tubarão branco, ou seja, tô ficando um monstro. E eu preciso tirar oxigênio. Ui, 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 vai pra superfície, senão você vai morrer. Não adianta nada você comer bastante, você vai morrer sem oxigênio, né? Galera, eu não sei se eu me arrisco ou não, galera, porque eu tô muito tenso, tô com muito medo, definitivamente, galera. Quem é mais forte? Deixa eu ver uma coisa, galera, rapidão. Ele dá 12. Beleza, galera, eu acho que eu tô forte o suficiente, então. Porque eu fiz os cálculos depois antes do Dankylosteus. E eu calculei que eu tava mais ou menos em nível 41. E como eu sou mais forte e maior, se não me engano, do que eles, eu vou conseguir batalhar contra a Moby Dick, galera. Vai ser duelo de titãs.
De colossos, de monstros, de reis do oceano, de criaturas poderosas, de leviatãs, galera. Fiangle Fish, o mundo dos leviatãs, galera. Bem, por isso uma descrição assim, né? Boa! Curti isso que eu falei agora, galera. Mundo dos leviatãs. Nha! Nada como respirar ar fresco. Eu adoro ar fresco, galera. Não sei se vocês adoram também, mas eu particularmente adoro ar fresco. Ainda mais que agora eu tô com muito medo de peitar aquela monstruosidade que está muito próximo de nós. Eu estou com muito medo, galera, daquele monstro, tá vendo? Daquele monstro lá na frente. Então, estou com medo daquele ser lá embaixo. Então, vamos enfrentar nossos medos, galera. Ela notou a gente? Não. Creio que não. Matei! Bengalograptus derrotou Mosasauro e Dantelosteus enfrentou Megalodon. Ou seja, enfrentamos os três bosses do Great Map. Muito obrigado! E alcançamos essa meta, galera. Eu nunca tinha falado pra vocês que eu tinha essa meta. Então, acabei de divulgar a vocês que eu tinha a meta de enfrentar todos os bosses gravando, né? Em vídeo. Eu tinha a meta de derrotar todos os bosses, mesmo que sejam em episódios diferentes, eu desejava enfrentar todos os bosses, galera. E parece que conseguimos. Galera, a orca é muito monstro, cara! A orca é monstro! A orca é monstro! Bum, chacalaca, galera! Que é isso? Uma monstruosidade? Não! Não! Perdemos tudo, galera! Não! A mordida dela é muito forte, galera! Eu acho que essa aqui o que se sucedeu naquele mundo, galera. Eu me deixei levar pela vaidade de vencer ela. Então, galera, eu deixei meu ponto fraco aberto e ela conseguiu me morder primeiro. Como a mordida dos bosses é muito forte, eu acho que ela me mordeu primeiro e isso me fez perder o meu nível, porque a força da Mob Dick é algo indiscutível, galera. O poder da Mob Dick é enorme, é estrondoso. Por isso que, galera, eu acho que eu me deixei levar pelo meu poder. Eu deixei de ser humilde. E é isso que aconteceu comigo, galera. Eu fui eliminado por ela. Então, galera, tá aí. Sejam sempre humildes com... E nunca se deixem levar o poder à sua cabeça, galera. Porque eu tinha ficado hiper focado, né? Hiper comemorando e eu não pensei, eu não fiquei pensando, galera. E isso me fez perder a vantagem que eu tinha sobre ela. Isso me fez levar o maior couro dela. Eu estou triste, galera. Lição. Essa é uma lição hiper. Que você tem que levar pra sua vida, galera, inteira. Seja sempre humilde. Seja humilde, galera. Seja humilde definitivamente. Galera. Eu tô peitando ela nível 19, galera. Tô nível 19. Peitei ela? Peitei ela de novo, galera. Mas agora vamos ficar atentos que uma mordida dela é o suficiente pra gente, e aí já era, galera. A gente falecer, então ficaremos atentos com essa monstruosidade, galera. Essa monstruosidade não se brinca, definitivamente, com a Mob Dick não se brinca. Não existe a frase,
com a morte não se brinca? Então, é a mesma coisa. Ela é a morte, sim, galera. Sim. Eu tô descrevendo ela como a própria morte em si, galera. Com a Obdite não se brinca. Então, com a morte não se brinca? Então, com a Obdite também não se brinca. Porque ela é a morte em si. Então, galera, tá aí uma lição pra vocês. Galera, esse a Mob Dick é monstro. É uma baleia cachalote, né, Mob Dick? Se eu não me engano, é uma baleia cachalote, a Mob Dick. Galera, bota aí nos comentários, vocês sabem, por favor, se a Mob Dick é uma baleia cachalote. Eu acho que é uma baleia cachalote, galera. Sinceramente, eu creio que ela seja uma baleia cachalote. Nossa, eu tinha de spawnar bem na boca dela, né? Oh, meu Deus! Na verdade, ela tinha de spawnar bem em cima de mim. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Destruímos ela, galera. Devemos destruir ela definitivamente, porque ela é monstro, galera. Quase ela me matou de novo, galera. Quase, quase, galera, quase, de novo. Galera, ui. Mas bom, galera, então de live ficando por aqui. Espero que tenham gostado. Não esqueçam de seu like, favorito, compartilhe com seus familiares, amigos, colegas, todo mundo que você acha que vai gostar do nosso canal e nossos vídeos. E galera, se você ainda não se inscreveu no nosso canal, se inscreva agora pra não esquecer. Agora, se você está inscrito, mas não está recebendo avisos sobre os novos vídeos, basta você clicar no sininho que está no botão inscrito na página principal do canal. Assim você receberá o aviso quando saírem os vídeos novos. E foi isso. Fui. Tchau.